teste. Teste. Thank you.
começar essa desgraça. O chat tá aberto. Tá. O chat tá aberto. Tá, tá liberado. Então. Vamos lá. Hello world. Hello world. Hello world. Tá. O som tá bom, tá. La mission. Uma das melhores musiquinhas do Hag. A qualidade ainda tá chegando muito bem aí, muito boa, né? Por causa do VPN. Tá lendo? Legal. Corrigir isso. Pá, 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 pá.
detalhe porque não tem experiência. Bom, já que o vídeo vai ser o... vai upar, deixa eu ver aqui, o som tá bom? Deixa eu diminuir um pouquinho o som aqui de novo. Deve tá bom agora pra ouvir. Pra ouvir, né? Pra conseguir jogar aqui só com uma VPN de Tóquio. Tentei de outros, não conseguia login, não conseguia carregar. Aí eu consegui com Tóquio. E a VPN que eu tô usando é do Avast. Deixa eu ver aqui, 11, tá bom. A VPN que funcionou, né, o que eu tô usando aqui do Avast, ele tem 7 dias gratuitos. Depois tem que ser pago, mas... Obrigado, Diego. Que bom que tá indo a qualidade. Se o som tiver alto, alguma coisa assim, agradeço. Então... VPN de Tóquio para poder conseguir logar. Ainda assim fica com lag, eu fico com 1 ou 2 segundinhos de lag para funcionar, para ir só pro PVM, né? PVM vai bem. E para criar conta é um processo bem chato. Você precisa de um KSSN, que é um, como se fosse um CPF, até onde eu lembro, né? Como se fosse um CPF do deles lá. Oh, caraca, tinha que clicar ali. Aqui. Pra poder criar conta. Eu já tinha uma conta de anos e anos do KRO, então consegui lembrar da bichinha e estamos aí. Tô conseguindo logar. E o login pelo Chrome dá muito problema. Pelo Explorer é que nem site de banco, né? Algumas coisas pelo Explorer acaba ainda funcionando melhor. Então o login pelo Explorer acaba sendo mais fácil. Mas tem sites que vendem key, que vendem conta. Aí o site que vende conta é... A última vez que eu vi, até dei uma dica para um amigo meu, tava R$20. Hoje eu não sei, sinceramente não sei, por causa do dólar ainda, então... O site que vende conta... É... Ô Diego, é muito por instinto, viu Diego? É muito por instinto, e eu não tô lendo, sinceramente eu não tô lendo, cara. É o que eu já conheço, que eu li de outros lugares, e de outros sites, alguns guias e tudo mais. E é muito... O Ragnarok, ele é muito por instinto mesmo, cara, ele ajuda muito aos novatos. Ele ajuda muito os novatos. Aí você consegue meio que entender assim, mais pelo instinto dele, não porque você consegue realmente ler. Quem joga, já jogou muitos anos, durante muitos anos, você meio que é meio padrão, de certo modo. E os novatos conseguem se entender, porque o jogo é instinto. Você tá vendo a seta aí, né? Você tá vendo aí o modo de jogar e tudo mais, então é bem instinto. Entendeu? E o Ragnarok implementou esse sistema de navegação que você clica e te leva para os NPCs. Então você consegue fazer as quests, né? Você consegue se movimentar, você consegue se orientar para fazer as coisas. Então, bom, esse item que eu ganhei aqui, que deveria ser um chapéu, não é. Na verdade, ele é um item que é um auxiliar. Você clica nele, ele aparece pra te auxiliar, pra te ajudar. Aí você fala com ele que ele vai te orientando. Deixa eu desativar aqui. Muitos atalhos são os mesmos até hoje, que é padrão do Ragnarok. Então você se... Alt Q, equipamento, Alt E, é inventário, Alt A, é o status, e falando em seu TED, tá aqui. Então, muito... Instinto. Acaba sendo por instinto. Você se acostuma. Então, continuando a explicação para logar.
VPN de Tóquio, que funcionou no caso, e a conta ou você tenta fazer, ou você compra ela, ou consegue de alguém, né? Ou tenta achar um KSSN da internet, que isso aí você encontra no Google de monte, KSSN, alguma coisa assim, para ativar e conseguir. Isso aqui é uma. Quando tá esse balãozinho com o porém, é uma quest para você entregar. A quest é entregada. Essa aqui que vem com exclamação é a quest para você começar. Tô ganhando alguns itenzinhos. Como eu disse, é bem instinto mesmo. Questzinha pra entregar, tem um porenzinho, é pra entregar. E muito dos chats tem um link para você abrir o próxima quest. Aqui ó, esse aqui, negócio da quest, ó, o link. Ele abriu a setinha. Aí você segue ela. Mais uma questinha. Se eu quiser entregar aqui e aproveitar, só não posso clicar em outra setinha, ganhar alguma coisa. Porque se eu clicar em outra, vai. Essa quest que eu tô fazendo vai trocar e vai priorizar a outra. Então. É melhor terminar uma e começar outra, e assim por diante. Fazer uma entrega. Aí, mais uma seta, vamos lá. Lojinha de compra, gelope, tudo. Tem muito NPC novo bom, cara. Esse aqui do lado direito é as quests que são ativas, né? Que eu preciso entregar no caso. O velho comando Alt-U é o que mostra as quests ativas. Mais level e item. Vamos lá. Alt-U. Clica aqui, não tem. E também não tem. E aqui tem. Lá vamos nós. Ah, ganhei umas coisinhas aqui. Deixa eu equipar. Deixa eu ver uma coisa aqui. Se eu não me engano, tenho mais quest para fazer aqui dentro. Aqui ele tá mandando lá pro campo. Deixa eu dar uma olhada. Se eu não me engano, tem mais umas quests para fazer aqui. Que é bom pegar. Mais uma questzinha. Obrigado. Deixa eu ver aqui. Ah, o minimapa tá piscando lá as quests. Ele já virou NPC de teletransporte, é isso?
Aqui seria o de Alberta, para levar para Alberta. É isso mesmo. Então vamos lá. Minimapa, tá piscando. Vamos ver o que que o minimapa tem para nós. Clique me. Certo. Próximo minimapa perto do dirigível. Daí tem outro na saída, já fica pra mim fazer a segunda quest. Então tá bom. Andando a passos de Monk. A Slud deu uma boa mudada, tá bonita. Ganhou bastante espaço. Mais um clique me. Clico. Tem problema não, nós clica. Vamos pro terceiro, lá no final da ponte. Deixa eu pegar uma quest ali. Espero que não mude a minha principal, mas custa nada. Mais uma quest. Não vou clicar porque senão eu perco essa principal. Eita, ó. Tá, tô mais rápido que Monk. Como que é por padrão quando tem opção, né? Normalmente nas quests, quase todas as quests tem como padrão ser a primeira opção, né? Então você vai e clica. Auto. Certo, deixa eu ver. Esse aqui é pra lá pra fora, certo? Esse aqui é pra voltar lá pra cima, então vamos lá. Vamos ver qual é que é. De repente esse aqui é pra entregar lá. Opa! Pra falar com você. Nada demais, então. Ótimo. Lá pra fora. Deixa eu falar com o guardinha lá em cima, né, dele. De novo, né? De repente. O que eu pessoalmente gostei desse sistema é que não é automático, não é que nem alguns jogos que fazem isso. E você clica, ele te leva sozinho, né? Só autonavegação. Isso é chato pra caramba, eu pessoalmente não gosto. Tinha que falar com ele de novo, ainda bem. Amigo, eu falei. Bom, desde já era. Vamos jogar uma mage. Você consegue pegar os levels necessários só fazendo essas questões iniciais aqui. Vamos ver quanto de experiência. 17,6. Olha, 20. Olha o efeito novo que tem. Ai, droga.
Sei lá o que que eu ganhei, mas paciência. Foi algum buff, alguma coisa. A setinha pra entregar. Vamos ver aqui. Essa aqui. A que eu tô equipado, teoricamente é melhor. Igualzinho ao Char mesmo, cara. Dá pra assustar pra caramba. Oh, droga. Vamos ver se jogando no chão. Não, não aparece. E lá vamos nós, aqui que eu me lembre é os tá bom, eu vou, calma, filho, é os lunáticos. Isso aqui é um imp, mas é de evento. Tá tendo algum evento no servidor. Tem outro mob também aí que tá em evento. Não sei o que é, não sei pra que serve, mas pra quem tá começando, tudo é valoroso, né? Tudo é bom. Então, vamos lá. Lunático. Um de dois. Dois de dois. XP interessante. Ó, mensagenzona que eu consegui o último jogo e eu poderia trocar de classe. Interessante. Vamos ver aqui. Se for, eu tô pensando nos lunáticos, né? Então, primeiro vamos entregar a quest. Muito obrigado.
Ganhei erva vermelha. Deixa eu ver aqui. Essa aqui. Aqui leva lá. Ah, é pra falar com a menina. Essa aqui mesmo que eu quero, então. Oxe, bate? Posso bater em você, não? Então, tá bom. Opa. Deixa eu matar o Lunático, que no Lunático dá boa XP. SP, SP o quê? É o quê? É o quê? Certo? Ah, tá. Pra sentar? Senta. Não tem problema, não. Deixa eu aproveitar pra dar uma olhada aqui. Esse aqui acho que eu já posso abrir, se eu não me engano aqui. É, já posso abrir. Ó, expulsão azul, 20 leite. Expulsão vermelha, vai aqui pro F1. Poção de agilidade. Vamos colocar no F5 e esse no F6. Legal. Esse aqui é um sistema que eles implementaram, que você abre a cada 10 levels, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui o próximo. Level 15, pelo que eu estou entendendo aqui. Level 15, você abre e ganha mais itens e vai até o level 99. Assim, bate uma quantidade de level, você abre e ganha algumas coisas e assim por diante. E vai abrindo e vai ganhando, é um auxílio. Não sei o que eu fiz, mas passei a quest. Passei a quest. Menos mal, mais experiência. E tem outra, um maisinho ali no minimapa. Quest do Gal. Que fonte bonita. Yes, yes, não sei o que é, mas yes. Tomara que eles tenham configurado o NPC para colocar a confirmação no primeiro, né? Nem todos são assim, mas normalmente é assim. Tá. Tem que fazer alguma coisa que sabe Deus o quê. Eu vou resolver essa primeiro. Depois a gente conversa. Tá bom. É bom sempre prestar atenção no chat, porque ele abre um link pra você continuar a quest, abrir a seta, então ajuda muito. Se eu não me engano, agora é lá em cima na casinha.
foda vai ser a quest troca de classe. É dentro? Então tá bom. Ele tá comprando e eu estou vendendo. Já ajuda já. Com certeza não, melhor valor, mas para começar. Deixa eu ver aqui uma coisa. Vamos lá. Aqui, se eu não me engano, ele virou uma central de quests, de novatos, de informações. Ficou muito legal esse mapa novo que eles fizeram para Slud. Deixa eu dar uma. Pra gente conhecer, né? Vamos dar uma vasculhada aqui. Parece uma hospedagem, isso. É. Muito NPC novo, muito NPC legal. Bem feitinho. Quest. Mais uma quest. Isso aqui é pra entregar, não sei o que é, mas vamos entregar. Qual que era a XP mesmo? Se eu não me engano é a terceira aba. Eu não lembro agora. Depois eu entro em um private e dou uma olhada. Mas se eu não me engano é a terceira aba. Vai bater? Mas bate, não tem problema não. Não acontece nada, não perde HP. Trabalhando muito, né? Tá. Não sei o que é, não sei quem que é, mas perdi uma quest. Ah, eu lembro de ter lido em algum lugar. É pra domesticação, cara. Sagatzin, cara, eu tô usando. Minha internet é de 50 mega com 30 de upload e
E eu tô usando uma VPN pra. Nem tanto. Pra Tóquio. E minha internet de 50 virou internet de 10, com um ping de 500. E o ping meu era aqui normal, é ping de 2, 3. Então já dá pra você imaginar. Mas lag, por assim dizer mesmo, não atrapalha. O gameplay não atrapalha, não, cara. Eita! O bagulho é rápido, hein? Como é que você captura desse jeito? Falha. Vou tentar de novo. Tenta de novo, não tem problema não. Falha. Tenta de novo. Falha. Falha. Zica, hein? O bagulho é zica. Olha, caraca. Um simples spawning. Ó. Mano do céu. Putz, grilo, cara. É lag até pra poder tentar capturar. Você vai morrer também, desgraça. Obrigado pelo follow. Agradecido. Mr. Jacan 2. Muito bem-vindo. Tá. Legal. Clico. Vai me fuder. Perdi o clique. Que é muito azar, mano. 10 itens, morre também. Peguei trauma de pó, hein? Oh, desgraça. Nem lembro, não sei quem é, cara. Não sei quem é mais gordo. Com esse apelido, obrigado pelo follow. Quem foi dessa vez? MBL. MBL, cara. MBL19, bem-vindo. Agradeço o follow. Vamos para Slode. Adriano, porra. Adriano, porra. É tanto Adriano na minha vida, malandro. Bem-vindo de qualquer jeito, seu Adriano. É tanto Adriano, seu. Deixa eu trancar aqui, senão não dá merda. Ah, já joguei o XP lá no meio. Deixa eu corrigir essa bosta. Pronto, inverteu tudo, mas foda-se. Vamos a entregar. Ah, eu perdi o clique. Obrigado. É, seu Adriano. Falarei.
monte de coisa que não. Opa! Ah, perdi uma quest. Não tem problema não, deixa eu dar uma olhada aqui. Belo mapa, diga-se de passagem. Opa, quest aqui, mas tem outras quests também que eu preciso entregar. Esse aqui, se eu não me engano, é desse cachorro que eu tenho que entender. Parece o corno. Muito obrigado. A todos que estão assistindo aí, muito bem-vindo. Uma ótima noite. Vamos que vamos conhecer o que está por vir no nosso joguinho. Caraca, vai abrir no menu até umas horas. Pela reação dos NPCs, eu tô fazendo certo. Claro que eu só tô dando nest, nest, nest. Mas... quer ver tudo de novo. Porra, Gravity, coloca esse negócio aí no sim, no primeiro menu, mano. E agora? SP. Só tem as opções, né? Então. Com certeza deve ser um chat muito importante. Pra ser tão longo assim. Caraca, velho. Aí não. Calma que eu já vou seguir vocês, calma. Deixa eu bater mais um pouquinho nos ovos. Tá velho, a gente faz burrada. E lá vamos nós para a fronteira. Vocês
Vocês vão conhecer o comércio atual de Prontera no KRO0. Sai pra lá, ô mini porém. Sai. Pega tudo. Dinheiro, dinheiro. Quer falar comigo? Então tá bom. Vamos ao comércio de Prontera. Olha o que tá faltando no oficial. Experimentar o item antes de comprar. Que delícia. Experimentou os dois itens ao mesmo tempo. Olha os status separados aqui embaixo. Ó. Muito legal. Tá, onde é que essa tá melhorando a setinha? É pra baixo? É pra baixo. Pra falar com a capra. Ó. Já tem o meu armazém, que eu não faço nem ideia. A terceira opção, se não me engano, é o teletransporte. É isso mesmo. Movimentada, né? Lembrando que aqui já está em testes o item que não precisa colocar, deixar só o mercador como a loja. Já tem o item em teste aqui, ó. Aqui temos um exemplo. Aqui, um exemplo, uma espadachim com uma loja. Colocando vendendo, e tem o item de deixar vender na FK também. Oi, Bugri, se me permitirem, terá sim. Se me permitirem, né? Se o Sr. Frey me permitir, terá sim.
Já falei com ele, já conversei com ele e tal, além de outras coisas, conversar com ele, então se ele me permitir, eu faço do RBR sim. Aqui temos várias lojas que não precisa ser. Aqui é outro exemplo. O Monk com loja. Não precisa ser exatamente. Eu sinceramente, na minha opinião, não gostei da ideia. Era interessante ter uma exclusividade da classe. Mas fica aí. Agora é possível. O sistema não te obriga mais a ter que criar um mercador, né, para poder. Tá, daqui a pouco a gente conversa, filha. Não esquenta a cabeça não. Deixa eu ir lá dentro lá que eu tenho preciso. Ah, é lá dentro mesmo. Pegar uma guildzinha pra me ajudar aqui. Se eu não me engano, é isso mesmo. Ah, não aceitou? Não. Então, vamos de novo. É a segunda opção, depois primeira, primeira, se eu não me engano. Vamos lá. As vantagens. Yes, eu aceito. Aí eu coloco meu nick. Sim, esse retardado sou eu. Ah, eu errei alguma coisa. Legal. É a segunda opção para escolher. A primeira é a explicação da guild. Tá. É, caralho. Tô errando mesmo. Tem que procurar meu guia. CF. Usei tudo, usei tudo, não usei tudo. Não, apesar que status não interferem nesse detalhe. Vai, tia, pega nós aí no negócio aí, não quer aceitar no seu clubinho, pô. Caraca, eu tava pegando tão fácil que eu esqueci o cacete das ordens. É primeiro ou segundo? Desgramada, me aceita aí no clubinho, eu. É o primeiro menu, é o segundo menu, depois primeiro e primeiro. Eu acho que não tá com o que sensitivo essa desgrama. Aqui é o banco, cadê? O banco, aqui. Sistema de banco oficial do Ragnarok. Max. A segunda opção ela cancela, se não me engano, é isso mesmo. Ai, caraca.
tá aceitando. Estranho. Vamos fazer só um testezinho aqui. Aqui Crossbow Clan, a ordem é igual para todos, até onde eu lembro, pelo menos. Ah, vamos jogar, vai. O status do clã ajudaria, mas putz. O Cash Shop, deixa eu mostrar, vai, aproveitar que tô aqui. É, cara. Isso, viu, Nestro? Isso porque os caras tem IP block, os caras não aceitam, entendeu? Aí você tem que fazer uma maracutaia da porra pra conseguir jogar. Deixa eu ver uma coisa. Por que será que eu não aceito? Eu não lembro outro, meu outro char lá que eu não fiz porcaria nenhuma lá. Deixa eu ver aqui. Aqui tá até level mais baixo, até se não me engano, eu entro numa guild. Tá? Aí, ó. Tá na guild. E eu fiz os mesmos passos. Ah, agora é voltar pra... não, peraí, voltar pra Slud, se eu não me engano. A outra vez que eu loguei também tava essas... ó, oh, tudo igual. A outra aqui também tudo igual. Até espadachim já tem loja, cara. Olha esse sprite bonito. Deixa eu ver um negócio aqui. Ela pede pra falar com a capa, mas deixa eu fazer um teste, vai.
tem dinheiro não, tio. 100 zene só. A recompensa, recompensa. E agora para você entender, me diz. Aqui é só para clicar para ele. Tá. Será que é isso? Interessante. Carta? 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 Dropei minha primeira carta, quem diria? Quem diria? Mito do por uma carta.
entender, você tem que ter os ingredientes pra poder cozinhar, senão não adianta nada. Aí tem que procurar os ingredientes pra poder cozinhar. Interessantinho. Sai daqui, ô filha da... Opa. Pupa sempre... Né? Pupa sempre... Algo assim interessante. Opa, chega mais. Não faço ideia o que que é, mas estamos aí. Ah, isso aqui pelo menos não mudou até agora. Eu só não lembro de cabeça as falas do NPC. Eita porra, tá cheio de NPC aqui agora. Quest. Não sei o que é não, mas... Tô ganhando uma par de coisa que não faço ideia o que é. Enquanto tá dando, nós tá pegando. Triste. Eu quero virar um espadachim. Yes, yes, yes. Assim fácil. Assina a lambuja? Tá bom. Já me deu as
Nossa, refinado? Mais 5. Natural. Chato. Caraca, eu vou parar no meio. Vamos dar uma explorada, né? Legal, viu? Nossa, aqui é... Ah, aqui deve ser aquele evento que tem sludge transferido pro andar de cima. Peraí, deixa eu dar uma olhada aqui. Já que eu tô aqui, né? Não custa nada a gente dar uma olhada. É ele mesmo. Ou não, não lembro. Caraca, o jogo tá com muito sprite, né? De quest de sprite no PC. Muito sprite de classe.
ganhando as coisas, não faço a mínima ideia. Classe de novo. Sei que o primeiro é salvar, o segundo é o armazém, o terceiro é o teletransporte. Ah, é. O sistema é tão lento que ele somou e depois voltou. Eu fiz 45. Butch? Butch. Ai, ai, Butch. Butch. Extinto. O instinto de fazer merda. Ele me indica pra Cafra mesmo, diretamente pra Cafra.
era Geffen. Paion. Geffen. Alberta. Mohawk. Me fodi. Pra Geffen, cara. Geffen. Agora eu tô fudido. Eu não lembro de cabeça as opções pra Geffen. Se eu não me engano, se não mudou, é a terceira opção que é pra Geffen. Seja o que Deus quiser. Na primeira. Deus quis na primeira. Ó, vários. Ó, vários. Ah. Para as gatinhas. Tá. Cafra novamente. A primeira eu acho que é Prontera. É, Prontera. Ele vai me mandar dar essa volta toda pra Cafra da direita? É sério? Pior? A Cafra de cima? Catedral. Tá bom, né? Nossa, cheio de loja aqui dentro. Cafra de novo.
partir pro UP, né? Porque ficar aí falando com o NPC não vai ajudar tanto assim, não. Só não gosto de ficar com quest zerada, enchendo o saco na aba. Mas não tem muito o que ser feito aqui. Aqui vai ter que ser meio na raça mesmo, UP. O Éden, eu confesso que eu não lembro de cabeça. É, reage em tempo real. Interessante.
Vamos fechar. Vamos encerrar. Depois a gente continua o up. Vou tentar o negócio aqui de novo. Oxi. Vamos encerrar. Desejo a todos uma ótima noite. Vou upar no YouTube e colocar todos os links. Abraço a todos, uma ótima noite.